Fala aí, galerinha que acompanha a gente aí no canal da Marcenaria Fino Acabamento. Pra quem não me conhece, meu nome é Wilson. E aí, tudo bem com vocês? Galera, vamos aí dar continuidade ao projeto do Motorhome. Vocês estão acompanhando aí esse novo projeto, essa nova combizinha. Se não me engano é a quarta ou a quinta, agora tem que puxar aqui na memória. Mas vocês já acompanharam aí os vídeos anteriores, então vem comigo no vídeo de hoje que eu vou estar trazendo dicas para vocês, né? Ensinando passo a passo, alguns pulos do gato, porque eu estou daqui para te entregar o ouro. Não canso de dizer isso para vocês, vocês merecem. Se você ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever no canal, deixar o like, comentário de vocês, né? Não cobre nada, é de graça. Se inscreva aí, dá essa força pro canal, para que a gente possa também estar atingindo mais públicos e assim eu poder estar dando aquele feedback do marceneiro de plantão, que eu sou o seu marceneiro de plantão. Sem mais delongas e sem enrolação, vamos para o vídeo? Então, rapaziada, no vídeo anterior vocês puderam acompanhar comigo toda essa etapa, né, desses armários aqui, baú, esse armário do fogão, da pia, né, onde vai ficar a cuba. Esse armáriozinho ainda falta fazer mais coisas nele, que são porta, gaveta, gavetinhas, tudo mais. Tampo dele com uma fórmica especial que a gente tem aí, só vão saber quem ficar até o final dessa saga, né. Na proposta de hoje, pretendemos nesse vídeo fazer o armário daqui, que é o armário do fogão, onde vai ficar o bujão. E aqui já começamos do lado de cá o outro baú, galera. Lá tem o baú, então essa Kombi, ela é com portas de dois baús, né? A cama no meio. Então eu vou te dar aqui já um feedback, um pulo do gato para vocês, para quando vocês vier fazer, não deixar a sua Kombi ficar toda torta, né? Todo aquele processo. Beleza? Já volto aqui. Então, galera, basicamente é vocês esticarem aí, puxarem uma linha, né? Você vê que a gente não tem ponto de ancoragem, a gente vai amarrando, vai laçando ela em qualquer ponto, no para-choque. E assim nós vamos dando sequência. O que eu quero mostrar a vocês é daqui, ó. Se vocês acompanhar essa linha, olha só, ela passa perto ali do encosto do banco. Ela passa a 1 centímetro lá. Então a gente puxa esse alinhamento, por quê? Eu quero, nós precisamos que aqui fica com a mesma medida. A medida que tiver aqui, que no caso aqui é 1,14 m, eu quero que ela fica lá. Para não ficar nada torto, né? Quando a pessoa olhar a casinha, vai ver completamente reto esse ângulo aqui. Então vocês estão vendo agora, antes de estar pronto, né? Eu vou fazer o baú, estou só fazendo os ensaios aqui, né? Os preparativos, para agora começar a cortar as pecinhas daqui. Então vocês, quando olhar aqui, vai ver alinhadinho, né? Da mesma forma que vocês estão vendo aqui, ó. Lá de cá também foi feito isso, foi alinhado. Inclusive até linha já marquei aqui, ó. São nossas referências, né, galerinha? E a gente precisa disso. Então, quando eu der sequência aqui com mais um espaço que a gente vai fazer aqui, né, que aqui vai ficar a ducha do cliente, a duchinha externa. Então aqui também vai acompanhar alinhamento. Então é muito bom, é gratificante quando você olha e vê os armários tudo retinho. É, isso aí você passa a qualidade de acabamento para o cliente de vocês. Então fica aí essa dica, galerinha. Estica uma linhazinha, pega aquele primeiro ponto ali que você já definiu lá na frente, 1,14 m, puxa para cá, marca 1,14 m aqui, né? Depois que você marcou, estica essa linha e vamos embora fazer o serviço, que vai dar certo. Entendeu? Pega essa visão aí, pega essa dica que é muito importante para vocês aí que queira fazer o carrinho de vocês e seguir aí pelo menos o alinhamento. Beleza, rapaziada? Rapaziada, para dar continuidade aqui atrás, para dar sequência no baú lateral todo dessa Kombi aqui, a gente já fez aqui o nosso projetinho. Acompanha aí com a gente aí, ó, como é que vai ficar a nossa Kombizinha. Esse baú aqui já tá lá existente, agora eu vou fazer daqui para trás, como vocês podem acompanhar aí. Eu vou lá começar a fazer e assim que eu montar eu volto aqui e mostro a vocês aí como que vai ficar aqui atrás. Beleza, rapaziada? 3 horas depois. Então, rapaziada, voltando aqui, ó, mostrar a vocês aí como que ficou aí o baúzinho, ó, o comprimento lateral aqui da Kombi. Essa parte aqui ela é fixa, aquela ali ela é móvel, vou mostrar a vocês. Ainda falta fechar aqui com o PU,
botar um tapa-furo aqui. Dá os acabamentos ainda, né, galerinha? Mas a proposta era fazer essa parada aqui, esse lado todo, né? Dar continuidade. O que vocês acharam aí? Eu vou mostrar lá abrindo para vocês verem como é que fica. Um outro detalhe, galerinha. Vocês lembram que a gente botamos aqui uma linha para pegar esse alinhamento completo? Olha só como é que fica. Esse é o alinhamento do trabalho, ó. Agora aqui, como eu queria mostrar a vocês, aquela parte lá ela é fechada, já tem sinal. Esse lado aqui que já é o porta-treco, né? Tanto aqui quanto mais ali na frente. E aqui a gente fez esse processo. Nossa linha essa, porque essa tampa ela é só de encaixe aqui, né? Não botei dobradiça, porque quando você bota dobradiça, a mola da dobradiça, né, o conjunto todo, faz com que a porta venha para frente um pouco. E aqui o espaço é muito reduzido. Então o que, que a gente optou? Em botar essa saliência aqui para poder levantar. E se vocês observam, tem uma garra aqui, ó. Para que essa garra, né, galerinha? Vocês sabem, um carro em movimento, essa porta não vai sair. Ela não vai sair do local. Então ficou assim esse processo. Aqui debaixo a gente coloca a madeirinha para evitar que ela faz esse movimento lateral ou para frente e para trás. E assim ficou aí o nosso lindo baú, o complemento. Porque do lado de lá, vocês já viram, né? Aqui falta finalizar. Finalizando aqui com a tampa, com o balcão aqui também, que vai ter uma fórmica aqui especial. Vou mostrar vocês aí mais para frente nos próximos vídeos. Mas a proposta está sendo seguida. Agora o processo é fazer esse móvel aqui da porta, da gela, do fogão, né, do cooktop. Aquele móvelzinho bonitinho que fica aqui com prateleira aqui, é aquela tipo mesinha que a gente levanta aqui, é uma outra mesinha externa. Acompanha com a gente aí o processo, que tá ficando bem legal essa combizinha aí. Continuando aqui, o trabalho não pode parar. Já fizemos, como vocês acompanhou, a sequência do baú lateral aqui da Kombi. Agora nós vamos pro fogãozinho, o armário que fica ali, o cooktop, né? Aqui tá o esqueleto dele, estrutural, e aqui tá ele pronto, né? Portinha, duas gavetas, e essa gaveta que sai lateralmente aqui. Então, já começamos a preparar aí, já cortamos. Agora vamos iniciar aí a montagem e mostrar para vocês aqui que quando vocês forem fazer esse armário para fogão, vocês vão precisar fazer esse corte aqui. Aqui ele está preparado para receber fita, né, que eu vou dar acabamento nesse corte. Por que desse corte, Lewis? Por quê? Eu vou explicar a vocês. Fica comigo aqui. Olha só que interessante. O fogão, todos sabem, né? Tem a parte que conecta o gás, que é aquela partezinha ali, e o cabo. Então a gente invertendo aqui, eu vou mostrar a vocês rapidamente. Vou mostrar a vocês que a gente tem aqui o cabo elétrico e lá aquela parte do onde conecta a mangueira do gás. Sendo assim, galera, eu já determinei a altura que eu preciso. Já calculei certinho e fiz aqui. E vão ser nas duas peças, tanto nessa quanto na divisória, aquela que vai ficar ali a parte da gaveta, vai receber as corrediças. Essa parte aqui, vou mostrar a vocês. Aqui a lateral, aqui a parte de trás dele, e aqui vai levar essa peça. Então as duas tem que ter os cortes. Depois de montado, vocês vão ter uma visão. Aqui eu quis representar mais ou menos no desenho, dá para perceber, né? Um corte aqui e outro corte aqui. Mangueira de gás. Mas só que não é só mangueira. Passa também quando o fogão sai de dentro do armário, ele sai puxando mangueira e puxando o cabo elétrico dele. Então, muito cuidado quando for fazer esse fogãozinho, esse armário para fogão, não esquecer de fazer esse corte. Se você esquecer, depois você vai ter que fazer, não tem jeito. Aí fazer com ele montado, depois tem que desmontar. Vocês perdem tempo com isso. Mais ou menos. Então, fica aí essa dica. Beleza, rapaziada? Pega essa visão aí. Daqui a pouco eu vou voltar com ele montado e vocês vão ter essa ilustração aí.
que eu mostrei para vocês com a peça já montada. 2000 anos depois. Aí, rapaziada, assim que eu me referia esse espaço aqui, justamente quando sair a gaveta, vai estar livre aqui para sair com a mangueira do gás e o fio de acendedor automático do fogão. Então a proposta desse armário é essa. Agora nós vamos fazer as gavetas daqui, porta de lá, a gaveta que vai ficar o fogão para dar sequência aí, e depois posteriormente está fazendo a mesazinha móvel que tem aqui, aquela mesa que retrai, né, retrátil, tanto de um lado quanto desse lado de cá também. Vai ter uma mesinha retrátil. Voltando aqui, rapaziada, para mostrar aí parcialmente o armáriozinho do fogão. Eu já cortei as gavetas, já montei tudo mais. Falta fazer porta. Falta fazer aqui a articulação, a mesa retrátil. O fogão já está aí. Aqui a gente fez aquela situação que eu falei com vocês, né? Tinha feito daquele jeito lá, mas aí deu um probleminha. E o cabo aqui, eu... tá mais pra cá. Aí eu tive que fazer outro corte aqui, ó. Mas isso aí acontece, normal. Porque falta agora a frente de gaveta. Mas dá pra vocês terem uma noção aí de como tá ficando. Como já tá aí o fogão. Já tá no esquema, o armáriozinho tá ali. Lugar pro bujão P8, né? Aquele bujãozinho de motorhome. Então, a meta tá quase cumprida, né? Faltou pouco. Faltou bem pouco aí pra gente finalizar ali com o acabamento. Mas o lado de cá vocês já acompanharam aí, né? O baú já tá feito. Agora é mais detalhe, depois piso, né? Detalhe que eu falo é gaveta, porta, né? Fazer o fechamento desse lado aqui. O lado de cá já está finalizado. E olhando daqui já dá para ter uma noção de como tá ficando ali o armáriozinho do bujão, armário do fogão. E é isso, vamos dando sequência aqui, beleza, rapaziada? E se você ficou até aqui, agradeço demais a companhia de vocês aí. Creio que esse vídeo tem ajudado aí aquele que quer aprender a profissão. A gente está sempre deixando dicas de marcenaria. E aquele que quer fazer sua combizinha, tem muitas ideias aí no canal. Tem playlist aí só de motorhomes. Vai lá e assista, não perca nenhum detalhe. Então, eu vou ficando por aqui. Esse vídeo, para não ficar muito longo, eu vou terminar ele. Espero vocês aí no próximo vídeo, se Deus quiser. Conto com a companhia de vocês aqui. Se você não é inscrito, eu convido você a se inscrever no canal, deixar o like, comentário, que é muito importante. O engajamento de vocês com o nosso canal, para o YouTube continuar recomendando para mais pessoas. E assim, no futuro, a gente continuar alcançando aí mais pessoas querendo aprender a profissão. Porque eu estou daqui para te entregar o ouro. Eu vou deixar uma playlist embaixo, um vídeo sugerido. Corre lá, assista, não perca nada. Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Rapaziada, vocês me dão licença. Olha o que chegou pra mim aqui, ó. Vou tomar um cafezinho. A gente se fala aí no próximo vídeo. Tchau, tchau.